Desde as peças e pela saudade, um posto de combustíveis, a quinta em cima de frutas, durante a fuga para garantir os populistas e levar a pior. Esta é a versão dos comissários da Suta Batatônica, a Medina Carreira. Passa a criar seus rapazes por resultado com os presos, confundidos com bandidos. Diante desse impacto, a polícia civil de Peixoto está curando os fatos e o inquérito foi aberto. Dia 27 de julho, a CIP está interferindo com dois acusados de terem acertado um posto de combustíveis no bairro Monte Castelo. O confronto morreu Diego Gonçalves da Silva, de 25 anos, e um menor, de 17 anos. O confronto aconteceu no bairro Colina Verde, próximo ao cemitério. Nós recebemos essa explicação que tem uma circunstância de terceira, sobre esse caso.